Boa tarde, galerinha. Boa tarde, olha aí, ó. Barriguda. Um caranguejo. Arroz, o confete só. É, show, papai, tamo junto, misturado aqui com caranguejo aqui no bairro do Cruzeiro Itapipoca, Ceará, com ele, barrigudo do luar, é show, papai, cuida, galera, olha, ó, só dá no caranguejo, é show, papai, barrigudo aqui ficando lá, comendo só peixe, só quanto o mar, fica lá, pra loja Hugo Confecções, cuida, papai, é show, tamo junto, misturado, é show, papai, que a barrigudo é doido.